A hérnia de disco é uma condição dolorosa que afeta milhões de pessoas em todo o mundo. Embora muitas vezes associada à dor nas costas, ela pode causar uma variedade de sintomas que vão muito além do desconforto na região lombar. Para os assinantes do canal Artrite Reumatoide, entender os sintomas da hérnia de disco é crucial, pois essa condição pode complicar ainda mais os desafios enfrentados por aqueles que lidam com doenças reumáticas. Vamos explorar alguns dos principais sintomas da hérnia de disco e como eles podem se manifestar, fornecendo uma compreensão mais abrangente dessa condição. Principais sintomas da hérnia de disco. Dor nas costas. Este é o sintoma mais comum. A dor pode variar de leve a intensa, dependendo da gravidade da hérnia e da sua localização na coluna vertebral. Dor irradiada. Uma característica distintiva da hérnia de disco é a dor que irradia para outras partes do corpo. Isso pode incluir dor que se estende para as nádegas, coxas, pernas e até mesmo os pés, dependendo da localização da hernia. Formigamento e dormência: A compressão do nervo pela hernia de disco pode levar a sensações de formigamento, dormência ou fraqueza nos membros afetados. Isso ocorre porque a função nervosa é comprometida pela pressão sobre os nervos espinhais fraqueza muscular. Em casos mais graves, a hérnia de disco pode causar fraqueza muscular nos membros afetados. Isso pode levar a dificuldades de mobilidade e coordenação. Piora dos sintomas com atividade. Muitas pessoas com hérnia de disco relatam que seus sintomas pioram com certas atividades, como ficar em pé por longos períodos, levantar objetos pesados ou fazer movimentos bruscos. É importante reconhecer que os sintomas da hérnia de disco podem variar de pessoa para pessoa e podem ser influenciados por diversos fatores, incluindo a gravidade da hérnia, a localização na coluna vertebral e a presença de outras condições médicas. Para os assinantes do canal Artrite Reumatoide, estar ciente desses sintomas é fundamental, pois a hérnia de disco pode complicar o manejo da artrite reumatoide e exigir uma abordagem de tratamento abrangente. Se você suspeitar que está sofrendo de uma hérnia de disco ou estiver enfrentando sintomas semelhantes, é importante buscar orientação médica para um diagnóstico preciso e um plano de tratamento adequado.